Resident Evil 4 foi um divisor de águas para a franquia Resident Evil, tanto no bom como no mau sentido. Calma lá, nesse vídeo vamos comentar e analisar como esse game mudou a franquia e as repercussões que vieram depois disso. Fala galera, aqui é o Lucas e você está assistindo o meu canal de games, tudo bem com vocês pessoal? E estamos aqui para mais um vídeo como Resident Evil 4 mudou a franquia. Aliás, deixa eu aproveitar e fazer uma pergunta para vocês, vão respondendo enquanto assistem ao vídeo. Você gostou da mudança que Resident Evil 4 provocou na franquia Resident Evil? Responde pra mim e atenção! Você que responder a pergunta comprando uma mensagem através do Valeu Demais, além de ter a sua mensagem em destaque nos comentários, você pode fazer uma outra pergunta que eu vou responder pra você em vídeo, no formato Shorts, uma nova função do YouTube. E é claro, todo esse incentivo para que você colabore com a produção de conteúdo aqui do meu canal de games. Obrigado, galera! Deixa eu já deixar um salve pros novos membros que chegaram no canal. Obrigado, galera! Considere ser um membro do meu canal de games, concorrer todos os meses a prêmios, além de vantagens aqui dentro do próprio YouTube. E lógico, você vai estar colaborando para a gente concluir, finalizar, desenvolver projetos incríveis aqui dentro do meu canal de games. Obrigado de coração, galera. Obrigado a galera da casa pelo like no início do vídeo. Obrigado pela confiança e audiência de sempre. Agora você que tá chegando agora, calma. Eu não quero seu like ainda de graça. Não precisa se tornar membro, nada. Assiste o vídeo até o final. Se você gostar, e sim, lá no final você deixa seu like. Aproveita, não esquece de se inscrever e ativar o seu sininho das notificações para os próximos vídeos. Se tem uma coisa que ficou claro desde que começaram a produzir Resident Evil 4, é que eles queriam fazer algo diferente. Tanto que a primeira versão feita para o jogo ficou tão diferente que ela virou uma franquia própria, que seria Devil May Cry. Talvez uma das maiores dificuldades dos desenvolvedores de Resident Evil 4 foi justamente estabelecer essa mudança na franquia, que faria sentido com a proposta do que Resident Evil tem que ser. Ao longo do desenvolvimento, diversas versões do jogo surgiram, com caras bem distintas. Já surgiram ideias de um monstro de fumaça, alucinações e até a volta dos zumbis foi considerada. Mas no final, a ideia do parasita acabou sendo a que ficou para o produto final. Mas não é só na ameaça e inimigos enfrentados no jogo que a Capcom queria mudar, galera. Eles queriam trazer uma cara completamente nova, principalmente para aproveitar tudo que a nova geração de consoles da época tinha para oferecer. Vale lembrar que o Resident Evil 4 foi inicialmente produzido como um exclusivo de Nintendo GameCube, pois é, que em capacidades técnicas é superior ao PlayStation 2. Sendo assim, é natural que eles quisessem aproveitar dessa vantagem em termos técnicos para trazer o melhor game possível, além da grana que a Nintendo deve ter soltado na mão da Capcom também, né galera? E como forma de demonstrar isso, a câmera do game foi mudada, deixando de adotar a câmera fixa e cenários pré-renderizados para uma câmera terceira pessoa estilo over the shoulder, posicionada sempre atrás do personagem na região dos seus ombros. Fora isso, talvez até mesmo por influência da própria mudança de câmera, Resident Evil 4 adotou elementos de ação na sua gameplay. Elementos de ação que já estavam começando a surgir no Resident Evil 3 e em alguns spin-offs. Mas no Resident Evil 4 isso ficou um pouco mais evidente. Apesar disso, o game continuava com o ar assustador que deixou a franquia tão famosa. Não tinha como negar que o Resident Evil 4 era um jogo diferente de tudo que a franquia já tinha mostrado. Fora os já citados elementos de ação e a mudança de câmera, o jogo tinha um sistema de upgrades de armas, uma loja, cenários divididos em capítulos e fases. Sem contar Quick Time Events, entre vários outros elementos nunca antes vistos em um Resident Evil, galera. Bom, considerando que a história era quase que totalmente independente do que aconteceu antes, é como se a Capcom planejasse um recomeço da franquia. Algo que Resident Evil 4 também marcou, mas de forma negativa, foi a saída do criador da franquia, Shinji Mikami, da Capcom. Isso porque durante o desenvolvimento do game, Mikami chegou a prometer que o Resident Evil 4
4 jamais seria lançado para qualquer outra plataforma que não fosse o GameCube. Por ele, pessoal, Resident Evil 4 seria um exclusivo da Nintendo para sempre. Mas vendo que o jogo poderia render muito mais se fosse lançado para o PlayStation 2, a Capcom, acertadamente, na minha opinião, os fatos estão aí para provar isso, decidiu ignorar essas afirmações, quebrar contrato com a Nintendo e produzir um port do Resident Evil 4 para o console da Sony. Isso deixou Mikami muito irritado, tão irritado que ele pediu demissão da Capcom e desde então nunca mais trabalhou com a franquia Resident Evil. A saída do Mikami com certeza foi um ponto importante que influenciou o futuro da franquia, mas não foi só ele. Junto do Mikami saíram também o Hideki Kamiya, que fez o Resident Evil 2 e também trabalhou na criação do Devil May Cry, além do Masami Ueda, que trabalhou na trilha sonora da primeira trilogia de Resident Evil. Fora isso, também ocorreu o triste falecimento de Noburo Sugimura, o principal roteirista da maioria dos jogos da franquia, que teve como seu último trabalho justamente duas das versões iniciais canceladas do Resident Evil 4. Ele faleceu em fevereiro de 2005. Cerca de um mês depois do lançamento do Resident Evil 4. O que eu quero dizer com isso é que com todas essas mudanças de cara que o Resident Evil 4 trouxe, mais a perda de diversos nomes importantes para a franquia, é natural que o Resident Evil não fosse mais o mesmo a partir daí. E o resultado disso foi justamente o Resident Evil 5, que trouxe muito dos elementos que deram certo no Resident Evil 4. Por exemplo, a câmera over the shoulder, o Las Plagas, cenários divididos em capítulos e sendo relativamente mais lineares, e por aí vai, galera. Mas os desenvolvedores passaram a aumentar mais e mais os elementos de ação. O que era apenas um elemento, uma característica secundária do Resident Evil 4, se tornou a característica principal no Resident Evil 5. O quinto game da saga é, na verdade, um jogo de ação com elementos survival horror. Tudo isso fica bem evidente quando vemos que as armas são bem mais variadas. A ação é mais dinâmica e, principalmente, o fato do jogo se passar à luz do dia quase que o tempo inteiro. A temática militar trazendo a BSAA pela primeira vez para o foco da história também ajudou na mudança dessa temática. Fora que o Wesker, o vilão principal desse jogo, era praticamente um vilão de quadrinhos, pessoal, com vários superpoderes. Não podemos esquecer, é claro, da clássica cena do Chris empurrando uma enorme rocha na base do soco. Isso virou até meme. E um easter egg com o Heisenberg lá no Resident Evil Village. Enfim, o Resident Evil 5 é um bom jogo, mas ele não é um survival horror. Ele sucedeu justamente os elementos de ação introduzidos no Resident Evil 4 e elevou eles para o próximo nível. E a partir daí, Resident Evil se tornou basicamente uma franquia de ação, com vários spin-offs replicando o que foi feito em Resident Evil 5. Tanto Umbrella como Darkside Chronicles, jogos de tiro em primeira pessoa, enquanto Operation Raccoon City trouxe basicamente o mesmo que o Resident Evil 5, só que de uma forma um pouco mais piorada. Nessa época, no mercado, Call of Duty fazia muito sucesso e vendia muito, consequentemente influenciando outras franquias, galera. Bom, o que sai mais ou menos dessa linha foram os dois jogos de Resident Evil Revelations, que trouxeram algo mais na proposta do Resident Evil 4. A mudança de gênero na franquia Resident Evil foi tanta que dividiu a fanbase entre os fãs que preferem os jogos survival horror e os fãs que preferem os jogos de ação. E a Capcom, querendo agradar todos os públicos, lançou Resident Evil 6, que tinha a proposta de se dividir em várias campanhas, cada uma abordando um gênero diferente. Por exemplo, a campanha protagonizada pelo Leon teria um estilo mais terror, enquanto a protagonizada pelo Chris seria mais ação. Bom, simplesmente não deu certo. Entre aspas, né? Já que o jogo também é divertido e vendeu relativamente bem. Mas para muitos, o Resident Evil 6 é o pior game principal da franquia até hoje. Isso foi um alerta para a Capcom de que a franquia precisava mudar mais uma vez. Ao mesmo tempo, não daria para ser algo estilo Resident Evil 4 novamente, muito menos os mais antigos. Sendo assim, foi feito Resident Evil 7, que mudou novamente o estilo da câmera, enquanto trouxe uma gameplay diferenciada e ao mesmo tempo voltada para os conceitos originais da saga. Mesmo assim, a câmera em primeira pessoa do Resident Evil 7 dividiu os fãs. Em
paralelo que a Capcom decidiu atender aos pedidos antigos da galera de produzir um remake de Resident Evil 2. Quando foi lançado, Resident Evil 2 Remake apresentou a volta da câmera over the shoulder e uma gameplay mais condizente com o que a gente viu em Resident Evil 7. Ou seja, é como se a Capcom finalmente encontrasse o melhor dos dois mundos. A estética visual junto à câmera estabelecida em Resident Evil 4, junto do estilo de gameplay de Resident Evil 7, que é basicamente uma evolução da gameplay clássica. Trouxe talvez a fórmula perfeita para se fazer um Resident Evil, e a franquia tem se mantido assim desde então, galera. Dá para notar que o Resident Evil passou por diversas revoluções de 2005 para cá. Mudança de gênero, divisão de fanbase, tentativa de agradar todo mundo e outra renovação. E tudo isso começou com o fenômeno que foi o Resident Evil 4. Com certeza esse jogo mudou Resident Evil para sempre. Obrigado a galera da casa pelo like no início do vídeo, obrigado pela confiança e audiência de sempre. Você que chegou agora, seja muito bem-vindo ao meu canal de games, obrigado pelo seu like, pela sua inscrição, eu sabia que você iria gostar desse vídeo. Agora, seguinte, não esquece de ativar o seu sininho das notificações para os próximos vídeos. É isso, um beijo, um abraço, fui pessoal, tchau, tchau, até o próximo vídeo.